Item 2. Processo 48.500.20.36.2012.65. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações para aprovação do edital do leilão número 7 de 2012, o qual se destina à outorga de concessões para prestação de serviço público de transmissão de energia, incluindo a construção, operação e manutenção das instalações de transmissão que passaram a integrar a rede básica do Sistema Interligado Nacional nos estados do Tocantins, Piauí, Bahia, São Paulo, Minas Gerais, Ceará, Rio Grande do Norte, Goiás e Acre. Diretor-relator, doutor Julião Coelho. Os atos justificatórios dos empreendimentos do leilão 7 de 2012 foram encaminhados já ao TCU, com base em estudos de viabilidade técnico-econômica e socioambiental. Mediante a nota técnica conjunta 7 de 2012, a Comissão Especial de Licitação e a SCT apresentaram a minuta do edital e seus anexos, destacando as principais alterações em relação às regras dos certames anteriores e recomendaram que a minuta do referido edital e seus anexos fosse submetida à audiência pública ao relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela abertura de audiência pública nos termos do artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.427/96. Todos os ativos que são objeto do edital de leilão estão contemplados no programa de outorgas, na programação de outorgas emitida pelo MME, denominada como Consolidação de Obras da Rede Básica, período 2012 a 2014. No leilão serão listados 8 lotes de empreendimentos a seguir discriminados. E aí estão os lotes de A a H, que passam pelos estados de Tocantins, Piauí, Bahia, São Paulo, Minas Gerais, Ceará, Rio Grande do Norte, Goiás e Acre. Os empreendimentos integrantes dos lotes A e G, com investimento total estimado em R$ 2.863.220.630, estão associados ao início do escoamento da energia a ser produzida na UHE Belo Monte, razão porque são também denominados pré-Belo Monte. A nota técnica conjunta CEU-SCT esclarece ainda que as instalações de transmissão objeto do leilão deverão entrar em operação comercial no prazo de 22 a 36 meses da assinatura dos respectivos contratos de concessão. As principais alterações em relação aos editais dos leilões de transmissão anteriores dizem respeito à vedação de participação no certame licitatório, individualmente ou em consórcio, no qual detém participação superior a 10% de empresa com histórico de sistemático atraso na implantação de empreendimentos de transmissão nos últimos 3 anos, caracterizado por tempo médio de atraso na entrada em operação comercial de instalações superior a 6 meses em relação às datas fixadas nos respectivos contratos de concessão ou autos autorizativos, e recebimento de 3 ou mais penalidades relacionadas à execução de obras de transmissão, também nos últimos 3 anos, já transitadas em julgado na esfera administrativa. Dizem respeito ainda à alteração introduzida na aplicação da receita de reserva, a qual, por razões de uniformidade de tratamento, é estendida a qualquer quantidade de proponentes por lote, e a melhor definição das motivações e procedimentos para a execução de garantia de fiel cumprimento. Como já discutido em várias reuniões públicas da diretoria, o atraso na implantação de obras de transmissão tem constituído importante e crescente gargalo para o escoamento de energia elétrica oriunda de novos projetos de geração, especialmente dos empreendimentos que se conectam a ICGs, impondo aos consumidores de energia indesejável ônus financeiro. Em que pesem as diversas medidas de regulação e fiscalização até aqui adotadas pela agência, com vistas a prevenir ou mitigar esse problema, levantamento efetuado pela SFE indica que 117 empreendimentos de transmissão se encontram com obras atrasadas, com tempo de atraso superior a 180 dias, e de 259 instalações de transmissão concluídas nos últimos 3 anos, 149 tiveram atraso médio de 521 dias, ou seja, de quase 1 ano e meio. Conforme evidenciado no processo 48.500.00.28.85 de 2012, somente com o atraso na entrada em operação das subestações coletoras João Câmara, Igaporã e Acaraú 2, cujas concessões foram otorgadas à CHESF no âmbito do leilão 6 de 2010, os usuários de energia de reserva durante o período de atraso das referidas ICGs serão onerados em mais de R$ 377 milhões em virtude do pagamento da receita fixa de venda às usinas eólicas do LER 2009, aptas a entrarem em operação comercial, sem que recebam a contrapartida da geração de energia por essas usinas.
Ademais, cumpre ressaltar que a não disponibilização da energia de reserva em razão do atraso das instalações de transmissão pode contribuir para a elevação do PLD, onerando ainda mais os consumidores de energia elétrica em virtude do repasse desse adicional de preços às tarifas. Poder-se argumentar, em sentido contrário, que os custos adicionais incorridos pelos usuários seriam compensados por elevados deságios obtidos nos leilões de transmissão em face da participação de maior número de proponentes com consequente aumento do nível de competitividade. Nesse sentido, tomamos como exemplo os resultados do leilão 6 de 2010, apresentados na tabela abaixo, no qual as subestações coletoras João Câmara, Igaporã e Caraú 2, todas em 69 kV, integram os seus lotes A, B e C. E aqui, senhores diretores, para efeito de análise, eu tomei justamente essas subestações que atrasaram e, portanto, ensejaram aquele valor de R$ 377 milhões que vai ser pago pelos consumidores para os geradores sem que haja escoamento de energia. Aqui na tabela, em relação ao item A, tem o maior deságio, que foi no caso do item A, foi da Chesf. O segundo maior deságio, que no caso é da Elecnor. Depois, qual o valor que se alcançou de redução de receita, e isso na penúltima coluna, e na última coluna a diferença entre o primeiro e o segundo colocado. Isso foi feito tanto para os lotes A, B e C. E o que se percebe é que a diferença do primeiro para o segundo colocado soma R$ 16 milhões. E a diferença, a redução da RAP máxima, o valor proporcionado pelo deságio, ele soma R$ 98 milhões. Verifica-se que a diferença líquida entre os deságios oferecidos entre o vencedor e o segundo colocado de cada lote, considerado o período contratual de 20 anos, totaliza R$ 16.676.100, valor esse bastante inferior aos R$ 377 milhões a serem pagos pelos usuários de energia de reserva em virtude do atraso no início da operação comercial das referidas coletoras. Da tabela anterior, é possível observar também que caso as ICGs constantes dos lotes A, B e C do leilão 6 de 2010 fossem licitados em conjunto com as centrais geradoras participantes do LER 2009 e contratadas pela RAP de referência, ou seja, com deságio igual a zero, ainda assim o valor integral dos deságios oferecidos pela Chesf para implantar as coletoras João Câmara, Igaporã e Acaraú 2, considerado o período de disponibilidade de 10 anos, seria de aproximadamente R$ 98 milhões, que representa menos de um terço do montante a ser pago pelos usuários de energia de reserva, em decorrência do atraso no início da operação comercial das ICGs em comento. Em face desse quadro, somado a pouco ou quase nenhuma efetividade dos mecanismos sancionatórios para inibir reiterados atrasos, não se vislumbra outra alternativa para assegurar a compatibilidade entre os cronogramas físicos de implantação dos novos projetos de geração e dos sistemas de transmissão associados ao escoamento dessa energia, que não restabelecimento nos editais dos novos leilões para contratação de concessões de transmissão, de vedação à participação de empresas com elevado nível de atraso na implantação desses empreendimentos. Desse modo, propõe-se a inclusão do item abaixo no edital do leilão 7 de 2012. E esse item apresenta aí as duas condições que, se preenchidas, levam à impossibilidade de participação no leilão. O tempo médio de entrar em operação comercial superior a 180 dias, ou seja, atraso superior a 180 dias em relação às datas previstas nos respectivos contratos de concessão, e a aplicação de 3 ou mais penalidades, também nos últimos 3 anos, que já tenham transitado em julgado na esfera administrativa. Do exposto com base nos autos do processo em tela, voto pela instauração de audiência pública exclusivamente para intercâmbio documental no período de 12 a 31 de julho de 2012, visando colher subsídios e informações para aperfeiçoamento da minuta de edital e seus anexos do leilão 7 de 2012. É o voto. Ok, em discussão. Imagino que para esse item, esse 1.14.1, essa proposta, tem já uma forma de apurar isso, né? Porque isso não é assim tão direto, não. Diga assim, aqui não está claro se inclui autorizações ou só a licitação, como é que apura isso. Eu estou dizendo assim, acho que sempre nessa questão de edital, às vezes a gente esbarra na hora de operacionalizar. Não precisa estar no edital, mas eu acho que precisa ter uma forma já bem clara de como aplicar essa questão. Aqui, turma, só esclarecendo que na cor eu fui ler, eu não passei pela autorização, mas também abrange ato de autorização, ou seja, vai abranger também reforço.
Está até especificado aí no 1.14.1.1. Uhum. Certo? Então, como é que é? Obras de autorizadas ou licitadas. Isso, exato. Agora, como é que você chegou a esse negócio do 10%? Porque é 10, não 20, ou 5, ou 18, ou 30? Foi uma proposta das áreas. Eu até pensei numa alternativa, mas como a gente está abrindo audiência pública, eu entendi que convém a gente colocar a proposta da área em audiência, e se for o caso, no final, a gente fazer uma alteração. Até pensei numa alternativa que seria um pouco diferente, mas vamos testar a proposta da área, e ao final a gente avalia o que é melhor. Ok, mais algum ponto? Tem votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Dito isso, decidiu pela instalação de audiência pública, civilmente por intercâmbio documental, entre 12 e 31 de julho de 2012, visando colher subsídio de informações para o aperfeiçoamento da minutagem digital e seus anexos do leilão 072-2012 da ANEEL.